Canto 19. Dante fala à águia, externando uma sua antiga dúvida se alguém possa salvar-se não tendo conhecimento da lei de Cristo. Respondendo, a águia aproveita a ocasião para repreender os malvados reis cristãos do seu tempo que nunca obterão a graça de Deus. De asas pandas formosos se ostentava, essa imagem que um levo de alegria nas almas enlaçadas excitava. E rubi cada copo parecia, em que raio de sol fúlgido ardendo, os lumes dos meus olhos refrangia. O que eu agora descrever pretendo, vós não contou, nem pena há referido, nem criou fantasia encarecendo. O bico da águia vi falar, e o ouvido eu e meu nas palavras distinguia, mas nós e nosso estava no sentido. Porque fui justo e pior, assim dizia. Exaltado, me vejo a tanta glória, que excede a quanto o anelo aspiraria. De mim deixei na terra tal memória, que apregou-na os homens pervertidos, sem exemplo seguir que narra a história. Como em pira dão lenhos incendidos, um só calor aqueles 1000 amores da imagem estavam no falar contidos. Então lhes disse, ó vós, perpétuas flores, do júbilo eternal, que num perfume sentir fazeis múltiples olores. Esta fome fartaia que me consome a largo tempo na terrestre vida, onde alimento nunca achar presume. Se do céu no outro reino é refletida a divina justiça em claro espelho, sei que nem véus do vosso é percebida. Sabeis que atento a ouvir-vos me aparelho. Sabeis também que nunca saciado o ardem desejo que se faz já velho. Qual falcão do capelo desvendado, que a fronte move, as asas exercita e se apavona ledo e alvoroçado. Tal via a insígnia que essa grei bendita, louvor da graça divinal, formara com hinos próprios da mansão que habita. Depois dizia, aquele que traçara com seu compasso o mundo e no começo de ocultas claras coisas o dotara, não pôde tanto seu poder impresso no universo deixar que o eterno verbo a criação não teve enfim do excesso. Prova o bem quem primeiro foi soberbo, pois sendo ele perfeita criatura, não esperando a luz caiu acerbo. Todo ente, pois, só menos em natura, conter o bem sem fim não circunscrito não pode e em si guarda a mensura. Nossa vista de alcance tão finito, posto seja um dos raios dessa mente que as coisas todas enchem no infinito. Não é por natureza tão potente que não discirna a sua causa eterna, do que ela é na verdade diferente. Penetra na justiça sempiterna a vista concedida ao vosso mundo, bem como o olhar que pelo mar se interna. Se junto ao litoral lhe enxerga o fundo, no pélago o não vê. Certo é que existe, mas encoberto está por ser profundo. Se do lume não vem, que só persiste, sempre serena, a luz torna-se em treva, ou da carne é veneno, ou sombra triste. Já compreendes que o véu romper se deva, que a divina justiça te escondia, e a tão frequentes dúvidas te leva. Junto ao indo, tua mente assim dizia, um varão vem à luz, de Cristo o nome, nem por vós nem por letras conhecia. Os feitos e desejos são desse homem, bons no quanto julgar a razão cabe, em pecar ditos e atos não consome. Quando sem fé e sem batismo acabe, a justiça em ser ele condenado, pode ter culpa quem não crê, não sabe? Mas tu quem és, que em tribunal sentado, julgas de léguas e milhões distante, se mal vês o que a um palmo é colocado? Em duvidar por certo, iria avante, quem assim sutilezas apurara, sem a luz da escritura é triunfante. Terrenos vermes, raça estulta e ignara, a primeira vontade por si boa de si supremo bem se não separa. Justo é somente o que com ela soa, assim nenhum criado bem atira, todo o bem radiando afeiçoa. Como a cegonha que o seu ninho gira, os filhotes já tendo apacentado, enquanto cada qual farto a remira. Assim os olhos quando eu tinha alçado, fez o pássaro santo, e asas movia, por múltiplas vontades sustentado. Volteando cantou, depois dizia, as notas não compreendes do meu canto, como os mortais de Deus, sabedoria. As flamas quando já do Espírito Santo, quedaram nessa imagem que alcançara aos romanos do mundo temor tanto. Prosseguiu, este reino não depara jamais quem não a acompanhou a Cristo, nem antes nem depois que a cruz se alçara. Dizem muitos em grita, Cristo, Cristo, menos perto em juízo do que o infido. Lhe hão de ser que jamais conheceu Cristo. Há de os danar, o etíope descrido, quando em grei rica e pobre eternamente for o gênero humano repartido. Dos reis cristãos o que dirão em frente, os persas, lendo no volume aberto, onde tanto flagício está patente, ali hão de se ver entre os de Alberto, os que serão em breve registrados, de praga o reino tornarão deserto, se hão de ver sobre o seno acumulados, os do rei que a moeda falsifica, da fera morto aos dentes afiados, se há de ver a soberba atroz e nica, quem me demência o escocês e o bretão lança, nenhum dos meus confins contente fica. E se há de ver quanto em luxúria avança o rei de Espanha e o que a Boêmia rege, que mostra o seu dever tanta esquivança, ninguém ao costo de Sião inveje, com I sua bondade se assinala, com M o que em contrário ama e protege. Se há de ver que a avareza, a ignávia, iguala no rei da ilha em que morreu Anquise, e donde o fogo a trovejar se exala. Porque do seu valor mal se ajuize, em cifra a história sua é resumida, que muito em pouco espaço localize, será patente a vergonhosa vida.
Do tio e desse irmão, que hão desonrado 2 cetros e a ascendência enobrecida. O rei de Portugal será notado, e o rei de Noruega, e mais aquele que de Veneza os cunhos tenham falsado. Ditosa Hungria, que de si repele o jugo da opressão, feliz Navarra, quando de seus montes que defensa velho. E creiam todos que já de isto em Arra, Nicósia e Famagusta se lamentam, bramindo de uma fera sob a garra. Bramindo de uma fera sob a garra. Os exemplos dos mais não o escarmentam. Se do céu noutro reino é refletida, em outra ordem de bem-aventurados. Qual falcão do capelo desvendado que a fronte move, as asas exercita e se apavona ledo e alvoroçado, libertado pelo caçador que lhe tira a venda. Prova o bem quem primeiro foi soberbo, Lúcifer. Aos romanos do mundo temor tanto, a águia era insígnia de Roma. For o gênero humano repartido. Quando os justos e os pecadores serão divididos eternamente em 2 partes, uma delas rica de todos os bens e a outra pobre e danada. Ali onde se vê entre os de Alberto I da Áustria, que em 1304 devastou a Boêmia, da fera morta aos dentes afiados. Filipe o Belo, que falsificou o dinheiro para pagar os mercenários, morreu em 1314 por efeito de uma queda de cavalo numa caçada. Quem me demência o escocês e o bretão lança os reis Roberto da Escócia e Eduardo da Inglaterra em guerra entre si. O rei de Espanha, o que a Boêmia rege. O rei da Espanha, Fernando IV, e o que a Boêmia rege, Venceslau. Com M, o que em contrário ama e protege. Carlos II de Anjou, rei de Apulia e de Jerusalém, será marcado no livro da Justiça Divina com I pela sua bondade e com 1000, M, pelas suas malvadezas. No rei da ilha em que morreu Anquise, Frederico II de Aragão, rei da Sicília. Do tio e desse irmão que hão desonrado. Do tio, Jaime, rei de Maiorca e Minorca. Desse irmão, Jaime II, rei de Aragão. O rei de Portugal será notado, Dom Diniz, o lavrador. E o rei de Noruega, e mais aquele, o rei de Noruega, Acon VII, e mais aquele, etc., o rei de Ragusa, da Dalmácia, que falsificou a moeda de Veneza. Nicósia e Famagusta se lamentam. O poeta faz votos para que a Navarra se defenda contra a opressão dos reis franceses para não cair na opressão como a ilha de Chipre. Nicósia e Famagusta são cidades dessa ilha que está sendo tiranizada por Henrique II. Canto 20º. A águia louva alguns reis antigos que foram justos e virtuosos. Depois salve a Dante uma dúvida. Como possam estar no céu, alguns espíritos que, na sua opinião, quando em vida não tinham tido fé cristã. Quando esse astro que a todos alumia, deste hemisfério nosso já descende e se consome em toda parte o dia. O céu que dele só diante se acende, cintilante se mostra de repente, por 1000 luzeiros em que um só resplende. Do céu surgiu-me essa mudança à mente, depois que o santo pastor calou-se, dos reis no mundo insígnia refulgente. Pois desses vivos lumes ateou-se, ainda mais o clarão indo cantando, que na memória instável apagou-se. Ó doce amor, no riso te velando, quanto indicas arder nos esplendores que estão santo pesar só respirando. Quando as gemas sublimes dos fulgores de que o 6º planeta se adornava, findaram seus angélicos dulçores, de rio murmurar ouvir julgava, que em claras espadanas, debruçado com sua veia abundante as rochas lava, da cítara em braço como som formado, como sopro na avena penetrando em melódicas notas modulado. Assim formou-se um murmúrio brando, que subiu logo após da ave formosa pelo canal do colo se exalando. Então em voz tornou-se harmoniosa, que do bico em palavras irrompia, em minha alma inscumpiram-se ansiosa. Na parte atenta, que em mim vê, dizia, que até na águia mortal afronta ousado o sol quando rotila ao meio-dia. Porque dos fogos de que sou formada, aqueles com que a vista me cintila, no céu graduação tem sublimado. Esse que brilha em meio pupila, foi o régio cantor do Espírito Santo que a arca trasladou de vila em vila. Conhece, ora, avalia de seu canto, qual foi o efeito desse ardente zelo, galardão recebendo tal e tanto. Dos 5 que o sobrolho me ornam belos, consolou que o albico está mais perto, viúva em dó do filho, seu desvelo. Quanto custa lhe estar bem descoberto a Cristo não seguir pela experiência do céu e do penar pungente e certo. E o que está logo após a circunferência do sobrolho onde vês arco superno, morte adiou por vera penitência. Conhece agora que o juízo eterno não muda se o rogado arrependido encraste no tornar fato odierno. A mim as leis esse outro há transferido, a Grécia do pontífice em proveito, boa intenção, mau fruto há produzido. Conhece agora que o maligno efeito dessa obra pia-lhe não é nocivo, posto haja o mundo horrendo desproveito. O que vês do sobrolho no declive, Guilherme é por quem chora o reino presto de Frederico e Carlo ao mando esquivo. Conhece agora bem com quanto excesso
Ao rei justo ama o céu, do seu semblante ainda no fulgor se mostra expresso. Quem crer puder em vosso mundo errante, que entre essas luzes santas quintas seja, rifeu troiano da justiça amante, conhece agora que mistério esteja na graça, aquilo que ainda o mundo ignora, bem que o fundo inefável não lhe veja. Qual codorniz que os voos seu demora, paira cantando e cala-se enlevada nas doçuras finais da voz sonora. Tal parece-me a imagem assinalada, pelo eterno prazer que a seu desejo faz que seja quanto é coisa criada. Posto a dúvida minha neste ensejo, como no vidro a cor fosse patente, não mais espera a solução que almeja. Cedendo à força do seu peso urgente, prorrompo logo, que mistério imenso da águia o júbilo fez-se mais fulgente. Brilho tendo nos olhos mais intensa a sacrossanta forma. Respondia, por não mais ter-me atônito e suspenso. Bem vejo que tu crês, assim dizia. Não porque entendas, mas porque assevero. Ocultas coisas são, mas fé te guia. És como quem dá coisa o nome vero. Aprende, mas em nota fica a essência, se não a explica espírito sincero. Nos céus o reino sofre uma violência do ardente amor e da esperança viva que triunfa da própria onipotência. Mas não é qual vitória humana esquiva. Vencido é Deus por ser assim servido, tem vencido vitória decisiva. Maravilhado ao veres, te has sentido. Do meu sobrolho a luz quinta e primeira neste império, aos eleitos concedido. Não morreram gentios, crença inteira, no Redentor futuro ou no já vindo, tinham antes da hora derradeira. A vida lá do inferno ressurgindo, onde não se corrige o condenado, a mercê recebeu o anelo infindo. Viva anelo que ardor tanto empenhado, em suplicar a Deus tal graça havia, que pôde o seu querer ser abalado. Quando voltou a carne à luz do dia, em que não fez detença a alma ditosa naquele acrido que a salvar podia, e foi na fé, no amor tão fervorosa, que ao passar nova morte há merecido sublimar-se a existência gloriosa. E do outro pela graça protegido que provém de uma origem tão profunda que a nascente o olho algum não lhe há sabido. Foi no amor a justiça sem segunda, de graça em graça a redenção futura mostrou-lhe Deus revelação jucunda. A fé se entrega, e a sua mente pura, a perversão gentílica rejeita, do mundo repreendendo a vida impura. As damas três, que achavam-se à direita do carro, seu batismo efetuaram anos 1000 precedendo a lei perfeita. Ó predestinação, não te alcançaram a raiz esses olhos que a primeira coisa jamais ao todo interpretaram. Mortais, não julgueis tão de carreira, porque nós que Deus vemos não sabemos dos preferidos seus a grei inteira. Essa ignorância por ditosa havemos, que o nosso bem por este bem se afina, de ser quanto Deus quer o que queremos. Por essa imagem de feição divina, assim para aclarar-me a curta vista, dada-me foi suave medicina, e como é um bom cantor, bom citarista, acompanha a vibrar, fazer a corda, e desta arte mais graça o canto aquista. Assim a fala, a mente me recorda, da ave santa os luzeiros dois seguiam, como dos olhos o bater com corda, com sua voz igualmente se moviam. Esse que brilha em meio por Poupila, Davi, rei de Israel e autor dos salmos. Consolou o que ao bico está mais perto. O imperador Trajano, que foi justo com a viúva. Quinto canto, V canto X, canto 10º, né? 82, o purgatório. Do céu e do penar pungente e certo. Uma crença popular afirmava que Trajano tivesse sido libertado do inferno pelas preces de São Gregório. Por isso Trajano podia estabelecer uma comparação entre o inferno e o paraíso. Morte adiou por vera penitência. Ezequias, rei de Judá, o qual pela predileção do profeta Isaías soube que estava no fim da sua vida, mas pedindo a Deus obteve mais 15 anos de vida e expiou seus pecados. A mim e as leis esse outro há transferido. Constantino que transferiu para Bizâncio, a capital do Império Romano. Guilherme é por quem chora o reino opresso. Guilherme II, rei de Apulia e da Sicília. De Frederico e Carlo Almando Esquivo. Frederico II de Aragão e Carlos II de Anjou. Rifeu troiano da justiça amante, personagem da Eneida, homem justo e honesto morreu combatendo pela sua pátria. Do meu sobrou-lhe a luz quinta e primeira, Rifeu e Trajano. No Redentor futuro ou no já vindo. Rifeu acreditou na futura paixão de Jesus, Trajano na paixão que Cristo já tinha sofrido. As damas três que achavam-se à direita, as três virtudes teologais. Anos 1000 precedendo a lei perfeita, 1000 anos antes que Cristo instituísse o batismo. Canto 21º. Dante sobe do céu de Júpiter ao de Saturno, no qual encontra as almas dos que se dedicaram na vida à celeste contemplação, onde vê uma escada altíssima, pela qual vai subindo ou descendo uma multidão de algumas resplendentes. São Pedro Damião vai ao encontro do poeta e lhe fala do dogma da predestinação. De Beatriz do gesto o entendimento, acompanhando os olhos embebia. De Al não cuidava absorto o pensamento. Beatriz sem sorrir-se me dizia, o sorriso contenho de outra sorte, como semelha em cinzas te veria. Minha beleza viste já mais forte, refúgio, quanto mais se eleva a escada por onde ascende para a eterna corte. Teu vigor, se não for a moderada, ao seu fulgor de toda feneira, qual fronde pelo raio espedaçada. A sétima, chegamos clara espera, que sob o peito do leão ardente, dá luz mais viva do que de antes era. Teus olhos acompanhem prontamente, sejam-te espelho a quanto este aço
astro belo, que um espelho é também fará patente. Quem bem coubesse a força do desvelo, com que a vista em seu gesto se passia, quando voltei-me a impulso de outra anela, quanto contente fui conheceria. Minha guia celeste obedecendo, após uma gozando, outra alegria. No cristal que em seu giro se movendo, o nome do monarca tem querido, que a todo vício foi flagelo horrendo. De áurea cor em que o sol é refletido, a escada vi de tão sublime altura que o topo aos olhos estava me escondido, perdão. Pelos degraus, brilhando com luz pura, descia soma tanta de esplendores que os clarões todos ver-se-me a figura. Como ao seu modo aos matinais albores, as gralhas, pelos ares se movendo, aquecem-se do frio nos rigores. Umas se vão, não mais voltar querendo. Tornam outras, buscando pouso armado. Rodam outras, os voos seus contendo. Tal dos lumes do bando sublimado pela escada formosa parecia até certo degrau terem tocado. E o que parou mais perto resplendia tão claro que eu pensei, luz que eu venero, em ti amor, em que ardes denuncia. Mas Beatriz, de quem sinal espero, para dizer ou calar, grave emudece. Eu, pois, o anelo meu reprimir quero. Ela que o meu pensar então conhece, pois quem tudo prevê lhe o manifesta. Cumpre, disse, o que a mente ora apetece. E comecei, direito não me presta, a resposta é o meu mérito apoucado, Mas por aquela que o valor me empresta. Espírito ditoso que velado estás por tua alegria, me declara, porque tão perto a mim te has colocado. E porque muda e está na espera clara, do paraíso a doce sinfonia, que tão devota noutras escutara. Como os olhos o ouvido, respondia, tens mortal, nesta esfera não se canta, nem Beatriz sorri, como sorria. Tantos degraus desci da escada santa de prazer por te mostrar, por te dar mostra evidente em vozes e na luz que me abrilhanta. Não que me apresse o afeto mais ardente, pois lá por cima igual ou mais se acende, como te prova o flamejar ingente. Mas alta caridade que nos prende, a quem por seu querer tudo governa, quais vezes marca os lugares como entende. Bem conheço, tornei, sacra luzerna, como o livre amor do céu na corte basta para cumprir vontade eterna. Mas como entre as dos teus santa corte, tu só chamada a este cargo assíduo, por discernir não em mente assaz forte. A voz final não tendo proferido, qual veloz roda sobre si girando, volveu seu lume súbito movido. O amor que encerrava então falando, em mim dardeja, disse, a luz divina, essa que me circunda penetrando. Com meu ver, sua ação que assim combina, tanto me alteia que a suprema essência de onde ela emana, a mim se descortina. Daí vem do meu júbilo esta ardência, pois a minha visão, quanto é mais clara, da claridade em mim sobe a iminência. Alma, porém, que mais no céu se aclara, o serafim que em Deus mais se embevece, resposta ao teu dizer não deparara. Quanto o que me perguntas desaparece, dos eternos conselhos do infinito que a vista a todos pávida esmorece. Ao mundo isto por ti deve ter dito, que da verdade saiba quanto a berra, os pés movendo ao transcendente fito. Alma que a flama aqui, fumo é na terra, o que no céu jamais saber alcança. Como ver pode, quando a cinza a encerra? Entanto enleio o seu dizer me lança, que humilde, outras perguntas evitando, em lhe saber o nome pus a esperança, de mares dois no meio demorando, de Florença não longe, estão rochedos, aos trovões sobrancelhos se empinando. Catria chama-se a giba dos Penedos, ao pé se vê um claustro consagrado da alma com Deus aos místicos segredos. Terceira vez o santo me ha tornado e disse, prosseguindo, nessa ermida somente a Deus servir-me ei dedicado. Com suco de oliveira por comida contente a calma e frio suportava, passando ali contemplativa a vida, nesse retiro ao céu se aparelhava. Ampla seara, estéril tanto agora, que o véu já cai que o mal dissimulava. Fui Pedro Damiano, um Pedro outrora, dito pecador, junto ao Adria esteve, na casa em que invocou Nossa Senhora. Da vida me restava espaço breve, quando ao claustro arrancado me cingiram um chapéu que a indignas fontes já se deve. Magros descalços a missão cumpriram, o vaso de eleição e Cefas, tendo o pão de cada dia que pediram. Hoje o pastor, a curso se movendo, anda de um lado ao do outro, carregado, que um sustente por detrás querendo. Seu manto, o palafrém, tendo embuçado, dois bustos numa pele está fingindo. Ó paciência, quanto há suportado. Calou-se, luzes mil eu vi fulgindo. Descer em veloz giro a excelsa escada, seu brilho em cada volta ia subindo. Parando em torno a essa alma afortunada, a voz em som tão alto despediram que não pudera ser de outra igualada. Não sei, torvado, o que elas proferiram. Como Semele em cinzas te veria. Semele, amada por Júpiter, a conselho da ciumenta Juno, pediu ao Deus que se lhe mostrasse em todo o esplendor da sua majestade, e morreu abrasada. No cristal que em seu giro se movendo, no lustro do planeta que girando no universo, tem o nome de Saturno, o qual reinou no século de ouro, no qual foi banido do mundo qualquer malícia. Dito pecador junto ao Adria esteve. Pedro Damiano, monge beneditino, foi prior do mosteiro de Santa Cruz e posteriormente em 1057 foi nomeado cardeal pelo Papa Estevão IX. Pedro Pecador, São Pedro degli Onesti, fundador do convento de Santa Maria do Porto, perto de Ravenna. O vaso de eleição e Cefas, tendo o pão de cada dia que pediram. O vaso de eleição, São Paulo, e Cefas, São Pedro.